O que acontece quando você coloca uma força imparável para colidir com um objeto imóvel? Esse tipo de cenário hipotético costuma ser tão fascinante justamente por dar um nó na nossa cabeça. E o vídeo de hoje é sobre um desses cenários. Quem venceria numa luta? O Diorno com o seu Gold Experience Requiem, o stand defensivo perfeito, ou o Johnny com o seu stand Tusk Act 4? O stand de ataque perfeito. É o que a gente vai tentar descobrir hoje. Primeiro vamos explicar o Gold Experience Requiem. Eu vou chamar ele de GR para simplificar. O GR é um stand Requiem. Um stand Requiem surge quando um stand normal é perfurado por uma flecha específica. Quando isso ocorre, o stand ganha uma habilidade condizente com a maior vontade do usuário naquele momento. Só que de uma forma extremamente poderosa. Por exemplo, se eu tivesse com muita sede e perfurasse o meu stand, ele ia ganhar alguma habilidade como nunca mais sentir sede, roubar água do corpo dos seres vivos ou transformar em água tudo que eu toco. São soluções extremamente poderosas para o que a pessoa quer naquele momento específico. Quando o GR foi formado, o que o Diorno mais queria era derrotar o Diavolo. Então foi conferido a ele uma habilidade oposta do King Crimson. Enquanto o poder do King Crimson é apagar um pedaço do tempo e deixar só o resultado das suas ações, o poder do GR é nulificar qualquer ação realizada contra ele. Ele funciona mais ou menos como quando você aperta Ctrl Z no teclado e desfaz tudo que você fez. Graças a isso, ele é um stand extremamente quebrado, já que qualquer ataque feito contra ele simplesmente não acontece. Isso é refletido nos status dele, já que são todos nulos, indicando que ele está num patamar tão único que nem se enquadra nos moldes padrões. Além dele nulificar as ações, que já faz ele ser um stand defensivo perfeito, ele ainda tem ataques que são extremamente fortes e velozes, e ainda mantém todas as habilidades do Gold Experience. Agora vamos explicar o Tusk. Para entender ele, antes a gente tem que entender o conceito do spin. O spin é a técnica de girar objetos o mais próximo possível do retângulo dourado. Com isso, uma espiral praticamente infinita é criada, permitindo o objeto adquirir e repassar diversas propriedades diferentes. O que o Tusk faz é permitir que o Johnny gire suas unhas a uma alta velocidade e as atire usando o spin. O ato 1 permite que ele apenas atire as unhas. O ato 2 permite que ele atire as unhas usando a rotação áurea e que os buracos causados por esses tiros possam se mover. Já o ato 3 é desperto quando o Johnny atira em si mesmo, se tornando o centro de uma espiral que roda para o menor ponto possível. Tudo que entra nessa espiral, com exceção dele mesmo, é automaticamente destruído. E finalmente o ato 4 é desperto quando o Johnny utiliza a força de um cavalo para criar energia rotacional infinita. Com isso, ele pode perfurar múltiplos universos e influenciar a gravidade. Quando um alvo é atingido por uma das unhas, todas as suas partes vão rotacionar infinitamente em nível molecular, forçando a pessoa a retornar ao local que ela foi atingida. A única forma de escapar dessa rotação é caso uma rotação infinita contrária seja lançada na mesma direção da pessoa atingida. Ou seja, uma vez que você é atingido, você nunca vai poder escapar, a não ser que o Johnny permita. O stand tem A em poder destrutivo, B em velocidade, A em alcance, A em durabilidade, B em precisão e E em potencial de desenvolvimento. Ele é um dos stands mais fortes da série e é o stand de ataque perfeito. Agora é hora de colocar os dois para lutar. Eu só vou analisar o que aconteceria caso o Tusk Ato 4 atirasse uma unha contra o Gold Experience Requiem. Eu sei que o Diorno precisa da flecha e que cada vez que ele usa a flecha, o stand tende a ser diferente, e também sei que o Diorno precisa de um cavalo para executar a rotação infinita. Eu não vou levar essas coisas em consideração. Eu só vou sinalar a dúvida que muita gente tem e que eu também tive antes desse vídeo, que é se a rotação infinita pode ser nulificada. Vale dizer que essa parte do vídeo me deu um trabalho absurdo e eu tive que pesquisar muita coisa de matemática que nem é a minha área. Eu queria agradecer todo mundo que comentou lá no post da comunidade me ajudando, mas em especial pro Aren, o Jojo Fegger, pro Café e pro Kalel Santos. Vocês me ajudaram demais, eu sou eternamente grato a vocês. Dito isso, vamos à explicação. Primeiro, é possível nulificar o infinito? A resposta é não. Para nulificar o infinito, você teria que fazer a conta infinito menos infinito. E isso não existe. Basicamente porque o infinito é um conceito e não é um número. Assim como você não pode dividir nada por zero, a gente também não pode tirar o tudo do tudo. Então é, se o GR tentasse nulificar a rotação infinita, o universo ia colapsar, porque ia estar sendo gerado ali um paradoxo. Mas a rotação infinita também não é infinita, pelo menos não de acordo com a matemática.
mostra que o Johnny consegue reverter ela com um spin inverso. Ou seja, se ambos fossem infinitos, aconteceria o problema de infinito menos infinito novamente, e o mesmo do problema anterior aconteceria. O universo ia colapsar. A rotação infinita não é algo que tem poder ou energias infinitas, e sim algo que tende ao infinito, ou em outras palavras, algo que progride infinitamente. A proporção área, também conhecida como φ, é um número irracional, o que quer dizer que ele é um número decimal, infinito e não periódico. Mas isso não quer dizer que o valor dele seja infinito. Ele é um número como qualquer outro, mas ele não pode ser expresso de forma exata no nosso sistema decimal. Então ele sempre vai progredir em infinitos números. Ou seja, como o Johnny utiliza isso, quer dizer que a rotação dele não é infinita. Ela tende ao infinito. Ai, mas tá na história que é infinita, bababá. Nem o Johnny, nem o Jairo e nem o Araki são formados em matemática. Quando você coloca isso em prática, você chega à conclusão que ele não pode, logicamente, ser infinito. Então, respondendo à pergunta do vídeo, pode o Gold Experience anular o poder do Tusk 4? A resposta é, pode, já que tudo que não é infinito pode retornar a zero. Então, caso os dois se encontrassem, o que iria acontecer seria o seguinte. Então é, o vídeo de hoje é isso, e eu acho que foi um dos que mais me deram trabalho para serem feitos ever. Eu não sou nenhum graduado em matemática, então eu posso ter falado alguma besteira. Se eu falei, por favor, me corrijam aqui nos comentários, certo? Mas é isso, um forte abraço e até a próxima.